Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Renata Boaventura, professora de gestão empresarial e turismo, e hoje iniciaremos a nossa quinta aula de empreendedorismo. Bom, na aula de hoje nós iremos falar sobre o plano de negócios. O que é isso? É importante? Vamos descobrir tudo agora. O que é o plano de negócios? É um documento que descreve por escrito os objetivos de um negócio e quais passos devem ser dados para que esses objetivos sejam alcançados, diminuindo os riscos e as incertezas. Um plano de negócio permite identificar e restringir seus erros no papel, ao invés de cometê-los no mercado. O plano de negócios é importante tanto para quem está abrindo o negócio quanto para quem está ampliando o empreendimento. Vale destacar que esse planejamento não elimina os riscos, mas evita que erros sejam cometidos pela falta de análise, diminuindo as incertezas do seu negócio. Ele organiza as ideias ao iniciar um novo empreendimento, orienta a expansão de empresas já em atividade, apoia a administração do negócio, seja em seus números, seja em estratégias, facilita a comunicação entre os sócios, funcionários, clientes, investidores, fornecedores e parceiros, capta recursos, sejam financeiros, humanos ou parcerias. Como organizar um plano de negócios? Existem algumas etapas a serem seguidas. A gente inicia pelo sumário executivo, que é um resumo do plano de negócios. Não se trata de uma introdução ou justificativa, e sim de um sumário contendo seus pontos mais importantes. Nele irá contar o resumo dos principais pontos do plano de negócios, dados do empreend dos empreendedores, experiências profissionais e atribuições. Dados do empreendimento, a missão da empresa, setores de atividades, forma jurídica, enquadramento tributário, capital social e fontes de recursos. Neste resumo dos principais pontos do plano de negócio, precisa constar, né? precisa relatar as suas principais características. Então, o que vai constar neste resumo? O que é o negócio? Quais os principais produtos ou serviços? Quem serão seus principais clientes? Onde será localizada a empresa? O montante de capital a ser investido? Qual será o faturamento mensal? Que lucro espera obter do negócio? Em quanto tempo espera que o capital investido retorne? Dados do empreendimento. Nesta etapa é importante informar o nome da empresa e o número de inscrição do CNPJ. Caso não tenha esta informação, indique o CPF. A missão da empresa é o papel que ela desempenha em sua área de atuação. É a razão de sua existência hoje e representa o seu ponto de partida, pois identifica e dá rumo ao negócio. Para definir a missão, procure responder às seguintes perguntas: Qual é o seu negócio? Quem é o seu consumidor? Qual é o valor para o consumidor? E o que é importante para os empregados, fornecedores, sócios, comunidade e assim por diante? Setores de atividade: Defina qual é o negócio de sua empresa e, em seguida, assinale em quais setores sua empresa pretende atuar agropecuária indústria comércio prestação de serviços análise de mercado entender o mercado que você está pretendendo atuar ou modificando aí algum produto ou serviço estudo dos clientes então, passo um: identificando as características gerais dos clientes. Se pessoas físicas, qual a faixa etária, na maioria são homens ou mulheres, tem família grande ou pequena, qual é o seu trabalho, quanto ganham, qual é a sua escolaridade e onde moram. Agora, se forem pessoas jurídicas, outras empresas, em que ramo atuam, que tipo de produtos ou serviços oferecem, quantos empregados possuem há quanto tempo estão no mercado possuem filial onde qual a sua capacidade de pagamento e tem uma boa imagem no mercado segundo passo identificando os interesses e comportamentos dos clientes que quantidade e com qual frequência compram este tipo de produto e ou serviço? Onde costumam comprar? Que preço pagam atualmente por esse produto ou serviço similar? Terceiro passo, identificando o que leva essas pessoas a comprarem. Qual o motivo da compra? O que? O preço? A qualidade dos produtos ou serviços? A marca? O prazo de entrega? O prazo de pagamento? O atendimento? E aí, quais são os reais motivos? Quarto passo, identificando onde estão os seus clientes. Qual o tamanho do mercado em que você irá atuar? É apenas sua rua, o seu bairro, a sua cidade, todo o estado, o país todo? Seus clientes encontrarão sua empresa com facilidade. Outro ponto muito importante é o estudo dos concorrentes: entender como o seu concorrente está trabalhando, quais são as facilidades para o seu cliente. Através do concorrente. Então, o que ele faz para conseguir continuar vendendo para o consumidor? Então, qual é a qualidade dos produtos empregados: cores, tamanhos, embalagem, variedades, preço cobrado, localização, condições de pagamento, atendimento prestado, serviços disponibilizados, garantias oferecidas. Somente depois de ter todas essas informações da concorrência é que é possível fazer algumas comparações e entender o seu novo mercado, o seu novo produto, a sua é, reformulação. Sua empresa poderá competir com as outras empresas que estão há mais tempo no ramo? O que fará com que os clientes deixem de ir aos concorrentes para comprar da sua empresa? Há espaço para todos, incluindo você? Busque parcerias, bons fornecedores. O estudo dos fornecedores é fundamental para conseguir bons preços e fazer boas parcerias. Plano de marketing. Vamos entender um pouquinho como funciona toda é, esta etapa. Dentro do plano de marketing, nós teremos as descrições dos principais produtos e serviços o preço, as estratégias envolvidas, então propaganda em rádio, jornais e revistas, internet, amostra grátis, mala direta, folhetos e cartões de visita, catálogos, carro de som e faixa, brindes e sorteios, descontos, participação em feiras e eventos, tudo que é possível desenvolver aí para mostrar para o seu consumidor, para o seu cliente, o seu produto. Como será a estrutura de comercialização? A estrutura de comercialização diz respeito aos canais de distribuição, isto é, como seus produtos e ou serviços chegarão até os clientes. A empresa pode adotar uma série de canais para isso, como vendedores internos, externos, representantes e assim por diante. Qual será a localização do seu negócio? Mais uma etapa muito importante: porque não adianta você elaborar um, um excelente plano de marketing e internamente o seu plano operacional não conseguir retribuir aí e atingir as expectativas. Plano financeiro. É outro ponto aonde os empreendedores acabam se perdendo. É muito importante ter um bom plano financeiro. O investimento total nesta etapa, você irá determinar o total de recursos a serem investidos para que a empresa comece a funcionar. Bom turma, espero que vocês tenham conseguido entender um pouquinho do que é um plano de negócios, as etapas que são necessárias e importantes para serem realizadas, tudo isso e um pouco mais nós iremos abordar na nossa aula online. Muito obrigada e dúvidas pode contar conosco na nossa aulinha online. Obrigada!